E a seguir, vamos ver alguns mapas antigos do Rio de Janeiro, onde o Morro do Senado aparecia, inclusive os outros morros, para a gente ver que a geografia era bastante diferente da cidade. Este mapa que estamos vendo agora é um mapa italiano de 1840. Nós vemos que o Campo de Santana aparece ali com o nome de Campo da Honra. Nós vemos o Morro do Senado, vemos também o Morro de Santo Antônio e o Morro do Castelo. Este outro mapa é de 1867. É um mapa bacana, né? Do tipo desses mapas que são vendidos nas bancas de jornais e livrarias, né? O mapa da cidade, de certo modo semelhante aos mapas turísticos que são encontrados nos dias de hoje. Então, para se ver como que naquela época as publicações, as gráficas tinham bastante recursos. E observe agora, nesta ampliação, que nós vemos ali o Morro do Senado, aparece bem, e vemos o Campo da Aclamação. Nesta época, o Campo de Santana estava com o nome de Campo da Aclamação, e vemos também a Praça da Constituição, que seria a Praça Tiradentes, que anteriormente também teve o nome de Largo do Rócio, e aí estamos vendo também o Morro de Santo Antônio. Esta linha, saindo da Praça da Constituição, ou praça, atual Praça Tiradentes, passando pelo Campo de Santana, seria a primeira linha de bondes do Rio de Janeiro. A seguir, veremos rapidamente este outro mapa, publicado em 1850, onde o Morro do Senado aparece com o nome de Pedro Dias. Provavelmente, este deve ter sido o nome oficial do mesmo. A seguir, veremos uma planta da administração Pereira Passos, de 1905, onde aparecem os três morros, Castelo, Santo Antônio e Morro do Senado. E nesta planta, aí, demarcado em verde, a gente vê a área do Morro do Senado e as novas ruas que foram traçadas ali, inclusive a Praça da Cruz Vermelha. E sobrepondo esta planta sobre uma planta do Rio atual, nós vemos a comparação de como era a cidade naquela época e atual e o local onde existiram esses três morros. E agora, voltando ao ano de 1873, podemos ver estes três morros em perspectiva e focando agora no Morro do Senado. Neste enquadramento, vemos o Morro do Senado, o Campo de Santana, o Teatro Provisório, a Praça da Constituição, ou Praça Tiradentes, e o Morro de Santo Antônio. E agora, vamos mostrar o ponto, obviamente, do Morro do Senado, de onde foi tomada essa perspectiva e o campo de vista, utilizando esta vista do Rio também em perspectiva. O campo de vista, ou o que foi mostrado na perspectiva, é o que está entre estas linhas vermelhas que partem do Morro do Senado. E agora, saindo deste panorama de 1875 e voltando para o panorama de 1855, visto a partir do Morro do Senado. Se você gostou desse vídeo, marque um like, inscreva-se no canal e clique no sininho para que você receba atualizações.